Hoje a tia Jace veio aqui para contar uma história para vocês. Uma história que aconteceu com Jesus e seus discípulos. Certa vez, eles estavam no barco, quando Jesus de repente quis descansar um pouco. E os discípulos continuaram a sua viagem. Até que de repente, tudo mudou. O tempo mudou. Começou a escurecer, os ventos começaram a soprar mais forte, e raios, e a chuva começou a cair. Era uma tempestade que se formou e eles estavam lá, no meio do mar. De repente o barquinho onde eles estavam começou a ir de um lado para o outro. E os discípulos então sentiram muito medo, pois eles achavam que aquele barco ia virar. Até que de repente eles lembraram que alguém muito especial estava lá com eles. E esse alguém era Jesus. Quando eles lembraram que Jesus estava lá com eles, eles logo foram lá chamar Jesus, pois Jesus estava dormindo. Quando Jesus acordou, no mesmo instante, ele ordenou que aquela tempestade toda acabasse, que as águas se acalmassem e que os ventos parassem de soprar tão forte. E tudo voltou ao normal. Os discípulos então se olharam admirados e eles pensaram assim: quem é este que até o mar e o vento lá no céu obedecem? Quando tudo se acalmou, Jesus falou para os discípulos assim: por que vocês estão assim com tanto medo, homens de pequena fé? Jesus falou que os discípulos tinham uma fé muito pequena, porque eles se apavoraram diante daquela situação. E assim, crianças, também acontecem na nossa vida. Muitas e muitas vezes nós passamos por situações onde o mar fica agitado, onde nós temos medo, onde nós ficamos preocupados, quando acontecem coisas que mudam totalmente a nossa vida. E Jesus, ele pede assim, como ele pediu para os discípulos, que nós tenhamos fé, pois a nossa fé tem que ser maior do que o nosso medo. É isso que Jesus pediu, e ele pede para cada um de nós. Por isso, crianças, quando o mar estiver agitado e a nossa vida estiver cheia de situações e problemas que muitas vezes podem acontecer, que nós possamos lembrar disso que Jesus falou para os discípulos, que a gente possa ter fé, que a nossa fé não seja pequena, e sim que a nossa fé seja maior do que o medo, maior do que todas as dificuldades que a gente possa passar. E se nós temos crianças, assim como os discípulos tinham Jesus lá no barco, se nós temos Jesus na nossa vida, nós não precisamos temer, pois se Ele está conosco, nós temos tudo o que precisamos para passar por todas as dificuldades. Que Deus nos abençoe e nos fortaleça e principalmente aumente a nossa fé, para que ela sempre seja maior do que o nosso medo. Um forte abraço, que Deus abençoe vocês.